O caminhão tanque pegou fogo na madrugada já desta sexta-feira, era pouco mais de meia-noite, por volta de meia-noite e 15 mais ou menos, quando o Corpo de Bombeiros foi acionado. Neste momento, agora passando das 7 horas da manhã, finalmente o caminhão tanque está sendo rebocado. Não é um trabalho fácil, ele está bastante danificado. Ali, lojas, empresas também, o comércio aqui, alguns sofreram com as chamas, muita destruição aqui nas proximidades onde o caminhão-tanque acabou pegando fogo. Aqui o trabalho do Corpo de Bombeiros, que teve início ainda na madrugada de hoje e se estende até amanhã. Pelo menos 4 equipes do Corpo de Bombeiros trabalharam para tentar conter as chamas. Neste momento está sendo removido, rebocado aqui a parte que incendiou justamente o tanque deste caminhão. A informação que a gente tem, que foi repassada também pelo Corpo de Bombeiros, é que o motorista saiu com 40% do corpo queimado. Veio uma ambulância, socorreu ele minutos depois. A gente não tem a confirmação do estado de saúde dele, mas ele teria saído com 40% do corpo queimado. A previsão é que tenha o caminhão-tanque tenha tocado no fio de eletricidade, alguma faísca, enfim, tenha saído do fio de eletricidade, tenha entrado em contato com o tanque do combustível e teria acontecido a explosão. Essa explosão, que aconteceu ainda na madrugada, foi flagrada por várias pessoas que passavam por aqui, também moradores que residem aqui na área, nas proximidades da Avenida dos Holandeses. É um dos acessos à Avenida Litorânea e fica bem próximo aqui, mostrando agora, próximo a esse posto de eletricidade, a esse posto de combustível, também a esse poste de eletricidade. Os fios, inclusive, ficaram pelo chão. A situação ainda é delicada aqui. O pessoal do Corpo de Bombeiros, também agentes da SMTT, se encontram no local. O pessoal também da SEMAR já por aqui para fazer esse trabalho. Quer dizer, a situação ainda é delicada, ainda tem combustível dentro do tanque também. Os fios de alta tensão estão aqui pelo chão. Então, quer dizer, um grande trabalho ainda na manhã desta sexta-feira para tentar resolver esse problema que teve início desde a madrugada. Aqui, carros também foram incendiados, alguns carros pegaram fogo. Aqui tem 2 carros que ficaram bastante danificados, praticamente perda total, ficaram bastante destruídos, mas a informação que a gente tem, que foi confirmada pelo Corpo de Bombeiros, é que pelo menos 4 veículos acabaram incendiando. Eduardo Ericeira para o Bom Dia Maranhão.